Cobrança de falta, a barreira vai caminhando. O árbitro Léo Feld motoriza. Caminha Pet, apontou, atirou, entrou. Gol! Pé! Pé! Pet comete de falta! Lá no ângulo esquerdo, botou a barreira, andava e ele faz esse Maracanã explodir. Pet aos 43, lá na gaveta, lá no ângulo, marcando o terceiro do Flamengo. O que o Flamengo precisa para ser campeão?